O rei Davi era mesmo bem ligadão em Deus, hein? É, e quando Davi ficou bem velhinho, o sonho dele era construir um palácio para Deus. É, a casa dele era tão bonita, mas acho que ele queria fazer uma casa mais bonita ainda para colocar a Arca da Aliança e para Deus morar em um lugar melhor, não é? E para ser vizinho dele, é claro. Mas, como é? Deus é o Criador de todas as coisas. Ele criou o céu, o sol, as estrelas, as galáxias distantes. Como é que Deus ia morar numa casa feita por humanos? É claro que Deus não mora em casas ou templos e igrejas construídas por mãos de homens. Mas Deus viu a devoção e o amor de Davi. E naquela noite prometeu a Salomão, filho de Davi, que ele construiria um templo para um culto a Deus. Olha que legal, Davi entregando dinheiro, ouro e o seu melhor para ofertar a Deus. Davi,